que os idosos enfrentam problemas com as calçadas aqui em nossa capital. Não só os idosos, né, como eu relatei há pouco. Todos nós sofremos com as calçadas aqui, isso não é nenhuma novidade. Um estudo está ajudando a levantar os principais obstáculos. E o melhor disso tudo, a participação de quem mais sofre com os problemas, os próprios idosos. Reportagem do Emanuel Pierin. Confira. O que mais incomoda os idosos de Curitiba? Esse professor está à frente da mais recente pesquisa sobre o tema. De maneira geral, nós analisamos isso de duas maneiras. Uma abordagem mais quantitativa, em que nós dávamos algumas opções para eles identificarem o que dificulta e o que facilita vocês, os idosos, caminharem. Primeiro, questões relacionadas à segurança. Os idosos percebem isso como um problema para eles saírem de casa. Dois outros itens importantes são relacionados a acesso a espaços públicos e opções de lazer. Idosos que percebem o bairro ou estão menos satisfeitos com os bairros e nesses aspectos e alguns outros, eles tendem a caminhar menos. O estudo também concluiu que os principais obstáculos para os idosos em Curitiba são a condição das ruas, com 11% dos entrevistados. Os problemas no trânsito incomodam 16% dos ouvidos. Mas a grande maioria da pesquisa aponta as calçadas, a superfície de caminhada, como principal obstáculo. É um conjunto de problemas, né? O primeiro dela é não existir. Esse é o primeiro problema. Começa por aí. O segundo é as que existem não têm continuidade. Então você tem uma área que ela é uma área adequada, mas daí logo em seguida, nos próximos 30, 40 metros, já não tem calçada, ou a calçada que tem é irregular, ou muito com muita inclinação para eles, e daí isso leva eles também ao medo de quedas, né? Que é um problema bastante sério entre os idosos. Foi interessante a forma como essa pesquisa foi realizada. Os idosos contavam com esse dispositivo aqui, um tablet. Aqui, uma plataforma, um aplicativo desenvolvido pela Universidade de Stanford, especialmente para que houvesse uma interação entre quem utiliza a rua e os pesquisadores. Por meio desse aplicativo, eles registram, por meio de fotos e áudio, o que é barreira e o que é um facilitador para eles, né? Em termos de calçadas, em termos de sinalização, faixas, até mesmo em alguns bairros, a parte da segurança também, o que compromete, a caminhada deles, né? De se deslocar para alcançar serviços dentro do bairro. Com chuva e tudo, olha aí o seu Everaldo registrando o caminho dele. Não demora muito e as pedras soltas na calçada já começam a aparecer. As calçadas aqui é um problema. Existe muita irresponsabilidade das pessoas. Temos locais aí que as pessoas vêm descarregar mantimentos, outras coisas mais, sobem em cima da calçada. Aí destrói tudo. Destrói tudo, daí. A partir das fotos do seu Everaldo e de outros 63 idosos de Curitiba, devem surgir soluções para a mobilidade dessa população. Esse foi um dos temas desse encontro que aconteceu na capital. Um conjunto de atores que precisam trabalhar junto. De um lado, a população solicitando isso, se organizando, que é algo fundamental, né? E do outro lado, os governantes olhando para isso e encontrando estratégias para que facilite isso. Aí a gente começa a ter uma noção maior do problema que nós vamos enfrentar e já estamos enfrentando. Enquanto nós não tivemos essa conscientização, bom senso, não vai. Isso em qualquer coisa da vida, né?